frustrado, um tanto inibido e pra muita gente sou um depravado. Ser enxerido, nem intrometido, tampouco ousado, eu estou saturado de tanta malida, mesmo trabalhando como um condenado. Ah, eu estou só vendo, sabendo, sentindo e sofrendo calado, sem ter lá meu lado. Vendo, sabendo, sentindo e sofrendo calado, sem ter lá meu lado. Vendo, sabendo, sentindo e sofrendo calado. Sorrir em troca e morrer fugindo. Por isso
somos dois animais que se animam e se amigam. Vamos fazer nosso lar onde o caminho cansar nosso corpo, nossa vida. Você, galera aperta na selva suja da rua. Eu não nasci pra viver mentindo, sorrir em troca e morrer fugindo. Por isso somos iguais, nós somos dois animais que se animam e se amigam. Vamos fazer nosso lar onde o caminho traça nosso corpo, nossa vida. Às vezes meu assassino fica perdido, como cego no labirinto. Sei que interesse existe, sei que mais tarde a verdade vem à tona. No meio de tanta coisa boa, a maldade pega carona. Sem papo de positividade, tire seu rio da cara. Sei que se não tiver nada a me oferecer, isso tudo acaba. Entrou no ônibus agora, não quer sentar na janela. Um vestido comovido a manivela. Não é um toque, é um choque. Não sou psicológico, lógico. Tem muita gente careta aí na larica. Milhões de comédia que ainda volta no tiririca. Não adianta saber da história de mim com o Alexandre Kolontai. Continuaram votando na Dilma e no Sérgio Maia. É murro em ponto de faca. É uma larga escala de jacuzada. Sonzeira no celular, logo conheci. Lyric in Voice, B.I.G. Pra conferir, perguntei, que som que é esse, maluco? É Lil Wayne, ele ouve, mas não conhece. Que vida paia, pra mim é um pesadelo. Sabendo quando eu colocar a cabeça no travesseiro, serei vaiado por mim mesmo. Alguns têm energia do corpo esquentado no micro-ondas. Minhocas achando que são anacondas. Pra muitos o terceiro olho é o cu. Pra outros é compressão que passa na televisão. A tendência é massiva, ser diferente é caro. Plagiar é barato. Fecho os olhos, respiro fundo e sinto. Corpo, alma, mente. Sei que a energia vai mais além e minhas rimas irão vagar pelo espaço sideral como física quântica. Uma viagem entre Saturno, Júpiter e Marte, influenciadas por Jumbo Saturn. Música pra todos que queiram ouvir, inspiradas em Dalí. Simples como as pinturas de Portinari. Vida de filha da puta não tem craquete. É um beijo na boca depois de uma boquete. Ser MC é como me esquecer da sua boca, porque irá alavancar uma onda de energia atômica. Atos, fatos, acontecimentos da história dos antigos livros herdados. Uma definitiva cultura de um povo manipulado. É coxinha que vai na missa todos os domingos rezar. O resto da semana ele pisa na cabeça da rapaziada. Energia pesada, quebra o clima. Ferradura, arruda, bate três vezes na madeira e fecha a boca. É muito zóio de matar lavoura. Compra sal grosso e toma um banho. É zóio de emagrecer rebanho.
É muito falso querendo se calar da lado, com revólver engatilhado, com símbolo do paz e amor tatuado no braço. Próxima estação, next station, Paulista. Agora vamos acertar. Vamos.
faças versos sobre acontecimentos. Não há criação nem morte perante a poesia. Diante dela, a vida é um solo estático, não aquece nem ilumina. As afinidades, os aniversários, os incidentes pessoais não contam. Não faças versos com o corpo, esse excelente, completo e confortável corpo, tão infenso a efusão lírica. Tua gota de pico, tua careta de gozo ou de dor no escuro são indiferentes. Mo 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 m
morro, morro, morro. Morro, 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 morro,